Dates, trips, dinners. Boring. His baby thinks he's boring. De novo, maluco. Where are they? Which guy overall are you more interested in, Kate? In 5, 4, 3, 2, 1. I think James. Nick, I have some good news for you. There's a girl in the crowd. Yeah! I'm definitely interested. Olha a cara dela. Meus camaradas, olhem esse gráfico aqui. 5,41, parceiro. Eu não lembro mesmo quando foi a última vez que eu vi o dólar tão alto, velho. Muita coisa da sua cesta básica vai ficar mais caro muito em breve, espere, tá? Coisas como pão francês, coisas como a carne, o arroz. É triste, parceiro, é triste. Quem ganha em dólar, e eu ganho em dólar, vai estar sorrindo de orelha a orelha, porque a gente vai ganhar mais. Mas pro trabalhador assalariado, parceiro, isso aqui é corrosão total do seu poder de compra no mercado no final do mês. Ah, Felipe, o que eu faço? Olha só, eu sei que muita gente torce o nariz pra questão de trabalhar com tecnologia. Mas, parceiro, essa menina aqui chama-se Maria. Olha o que ela escreveu aqui. Esse foi o meu resultado. Tudo com sua ajuda e posso dizer que essa conquista ajudou muito nessa nova fase que estou na minha vida. Como estou desempregada e acabei de passar por algumas complicações, não sabia o que fazer e estava desesperada. Confesso que no começo não levei muito a sério, mas decidi tentar e olha só o resultado. Muito obrigada. O resultado dela, parceiro? 948 dólares. Com esse câmbio, eu acho que bate os 5k, maluco. Os 5 mil, tá? Tu pode escolher simplesmente seguir a sua vida e, cara, trabalhar por reais normal, digno, não tem nenhum problema. Ou você pode acordar para a realidade do mercado digital. Isso aqui pode não se perpetuar no Brasil, cara, com esse governo que a gente tem, sendo sempre avesso ao pobre ganhar dinheiro. E obviamente, cara, eu vou estar deixando o link do WhatsApp, chama lá o meu amigo Thiago, ele vai te explicar, vai te dar uma aula grátis no fim do dia, parceiro. Você decide se essa profissão serve ou não para você. E se você acha que não serve, tu tem até 7 dias para você pedir o teu reembolso. E mano, sem chororô, sem drama. Meus camaradas, existe um programa lá fora que é basicamente um date com plateia, parceiro. Os dois vão de vendas nos olhos. Só que acontece, foi uma garota bastante complicada, parceiro. Daquelas que nenhum sujeito que se respeita jamais sequer gostaria de, mano, de trocar uma ideia. A mina literalmente, mano, fez do maluco um palhaço no palco. Só que isso teve um revés. Enfim, eu não quero dar muito spoiler, tá? Só que vocês vão ficar, mano, chocados com isso aqui. Vem comigo. What do you do for fun? What are your hobbies? Probably just go get a coffee, go for a run, and do some sunbathing, like you said. Okay. What, is that it? Like, you're gonna sunbathe all day after the run? And some coffee? Okay. So I have a question. If there was no sun, Nick, what would your activity, like if someone said it's gonna rain every day for the next year, what would your main activity be? I would hang out with my dog. Oh, Kate. What kind of dog is it? He's a Frenchie. He's a Frenchie. Oh. Já é a segunda vez que ela faz pouco caso do maluco, né? Tipo assim, tomar sol? Um bulldogzinho francês? Isso é coisa de homem? É o que ela quer dizer com esse. Ah. That's kind of a dog. It's more like a cat. Oh. More with a tricep, so. Okay. Wanna feel his chest, maybe, Tim? Sure, I'll feel it. Listen. Unbutton it. Oh. Faster. Nick, flex. Yo! Kate, oh my god! Kate, do you wanna feel his abs? Where are they? De novo, maluco. Where are they? Sabe o que é mais engraçado? É que tem muito cara que toma essa na lata e ainda, mano, ainda tá disposto a tentar uma relação com a mina que já desrespeita o cara logo no primeiro date, mano. I don't like going on dates that often, so I wouldn't say I'm too romantic, but if I do get a relationship with a girl, I will treat her the right way and take her on the dates that I want to. Whoa. Dates, trips, dinners. Boring. His baby thinks he's boring. Is there a James in the crowd? You're gonna get 1 minute. Whoa. Ó, pra vocês entenderem a dinâmica é o seguinte. Aparentemente, tá? É permitido que a plateia, que alguém da plateia que goste de um dos participantes aí,
submetam uma proposta de subir no palco, passar ali uma cantadinha e tal, e ver se a pessoa gosta. Isso aconteceu, cara. Isso aconteceu. Live the American dream. Grew up really poor. But now I own a business, right? I employ people. I'm living the American dream. I've done most things that people in their 40s will do when I was early in my 20s. I love to travel. I've been to more countries than states. I love to dance. I've got two adorable dogs. They're not small. Speak for me. Até o maluco já começou alfinetando, tá ligado? Tipo assim, ah, eu tenho dois cachorros adoráveis. Eles não são pequenos, porque o moleque tem um bulldog francês. O bulldog francês é pequenininho, tá ligado? É aquele cachorrinho de apartamento, mano. What really attracted me to you was the fact that you don't take shit. You're giving him shit and it's fun to watch. I choked on my water when you're making fun of him. Kate, I have a question. Caraca, do you want this guy to walk back to his seat or do you want him to stay up here? Basicamente, é a mina jogando, sabe, jogando merda na cara do maluco, e é o maluco, aí outro cara sobe no palco, né, o tal do James, dá uma alfinetadinha também no cara e, tipo assim, ainda bem que o maluco tem a sua postura, você vê que ele tá lá paradão, quieto, de boas. Caraca, mano. What about James's pitch just now grabbed your attention the most? He sends to talks about how he came from like a rougher upbringing, you know, and now he's turned his life around, and that's really inspiring, you know. I just feels like he's not, you know, getting mommied around and being told what to do. It's good. Meu Deus, cara. With a personality, you know? Yeah. Ela tá literalmente falando que o moleque de rosa é esse cara. Nick, do you want to save yourself here? Anything you want to say back? I'm gonna say something in French real quick. Explains it. Now I'm seeing the Frenchie, yeah. Tu sais pas ce que tu vas rater, chérie. Não faço ideia do que ele falou, mano. And do you want to translate that to English? This is Houston. We only speak American here. You have to translate for the rest of us. I'm just kidding. I'm just kidding. If that's your mentality, then no. So you speak another language? Not French, but... Say something really hot or sexy to Kate in this language. I won't understand it, but yeah, let's... You can say anything. Ni hao, bao, bei. Ni hao, ma. Que porra é essa? Como estás, Bea? What? Como estás, Bea? That is the worst Spanish accent ever. Oh my god. You just said he tries too hard? Se vas a hablar en español, tienes que hablar en español. Eita, nós. Não só esse moleque tá tranquilão, posturado, como ele fala também outros idiomas e melhor do que o cara. I'm gonna decline, but she can touch me if she wants. Oh, não quer mostrar. Where? Não quer mostrar essa pancinha aí, não, né, meu parceiro? Essa pochete aí sua aparecendo aí. Where is your chest? Okay. Okay, he can flex it. All right. Okay, yeah. But he's got some muscle there. I can flex my chest too. Too bad you can't see. Caralho. Alguém alguma vez já viu em algum lugar, mano, uma mina fazendo peitinho com... Não sei se ela tem silicone, entendeu? Caraca, nunca tinha visto isso, mano. Que doideira. Do you have any final words? I mean, she's heard my story. I mean, she's not gonna let the crowd like sway her. She's not that type of girl, I can tell. So, make your choice. If you want. You don't have to date either one of us. You can walk out of here. Nick. Do you have any final words? I mean, I can tell that she's a girl that doesn't like to take a lot of shit, and I like that about her. And if she can tell me how she really feels like that, then that's something I'm attracted to. Whoa! Oh, okay. All right. You are going to make a decision right now, Kate, before you see these men. You met Nick, and then James came up with that stoic, sexy, beautiful fucking pitch with that poor Spanish.
It's okay. You know, that's like three more languages than I speak, so it's fine. It's impressive. All right. It's impressive. So, Kate, on that note, Kate, what is your decision in 5? Olha a cabecinha dela já inclinando pro lado do James, cara. Se você entende o mínimo de linguagem corporal, você já sabe que ela já tá mais voltada. Olha o corpo dela pra onde tá apontando mais. Ela já está apontando literalmente pro cara. 4, 3, 2, 1. James. James. E isso é muito fácil de explicar, parceiro. Quando ela começou já a esculachar o cara, o moleque que tá do lado dela, o Nick, o que ficou claro é o seguinte, parceiro. Ela é uma mina muito cheia de testosterona. Não no sentido físico, mas no sentido mais, sabe, de personalidade, né? Ela é uma mulher masculinizada. E só pra vocês entenderem, ela é uma streamer. E ela é famosa lá fora. Pelo menos nessa, eu não sei o que ela faz, se é game, não sei o que ela faz. Mas ela é uma streamer famosa. Uma mina assim nesse naipe, né? Famosinha, muitos seguidores. É uma mina com uma moral muito lá em cima. Um ego muito lá em cima. Então, geralmente, pra poder um cara tá com uma mina assim, que ela tem essa postura mais masculinizada, tem que ser um cara que seja mais masculino que ela. E o Nick não é esse cara. O Nick, ele é o cara mais, mano, de cachorrinho, né? De cachorrinho de apartamento, de rolezinho mais academia, tomar um solzinho no quintal. É um moleque caseiro, um maluco mais, sabe, mais low-key, um maluco mais tranquilão, sabe? É um maluco de namoradinha, de iPhone, de rede social, namorinho, sabe, de Instagram. Não é o cara chucro. Já o James, ele é esse cara, né? Mais chucrão, cresce pobre. Hoje em dia eu lidero pessoas, tem uma empresa. Bota o pau na mesa e fala assim, é isso aqui. Meio bad boy, chega e tira sarro do maluco. Ou seja, no final das coisas, o comportamento psicossocial se confirma, né? Elas sempre querem estar abaixo do cara, nunca acima. All right. The blindfolds are gonna come off. And you are going to point to the guy you are more physically attracted to, and you are going to be honest. Take your blindfolds off, Kate, point to the guy you are more attracted to in 5, 4, 3, 2, 1. Vai ser interessante. Olha isso agora. Vamos dar um replay. Olha a cara que ela fez com ele, ó. Olha esse olhar, meu parceiro, esse olhar, ó. Ó. Gostou do que viu, entendeu? Eu sei que parece muito sutil, mas ela olhou, bonitinho. Agora, olha o olhar pro maluco, parceiro. Ah, eu sei, minha querida, eu sei, né? Fez merda, né? No final das contas, não é que fez merda, mas no final das contas, a personalidade do Nick não é a que ela gosta, entendeu, cara? It's tough. One of them looks like my brother, but I don't know if that's... I'm not sure. Like, literally. Who are you leaning towards, Kate? Facially, Nick. Personality-wise, James. So, Kate, overall, you met them both. Which guy overall are you more interested in, Kate, in 5, 4, 3, 2, 1? I think James. Oh! Por dois motivos, ela continua com o James. O primeiro é que, sim, personalidade, eu acho, pra mulher, importa tanto quanto a aparência. O James é o seguinte, mano, ela passa tranquilamente no básico dela, entendeu? Depois vem personalidade, dominante, mais machão, né, mais bad boy, e tem grana. E segundo, porque, cara, ela não vai querer ser hipócrita, né? Ela já fez todo esse escarcéu com o Nick, não vai querer dar pra trás agora e bancar, sabe, o cão arrependido, né? So, do you want to kiss James? I don't usually kiss that fast. Ela ia beijar. You know, hug? Ó, ela ia beijar. Vou botar aqui pra vocês verem aqui, ó. She kissed that fast. Ó, ela já tava se preparando, ó. I want a hug. You know, hug? Hug is good. Mas aí o que ele fez? Quebrou a tensão, jogou o conforto. Não, vem cá, dá um abracinho de amigo. Isso aí quebrou, né? Quebrou totalmente a tensão sexual do momento. Eu tenho a impressão de que ela queria beijar. Final words. I'm happy she chose James. É isso aí, parceiro, é isso aí. Dignidade sempre em primeiro lugar. Nick, I have some good news for you. There's a girl in the crowd. Yeah! Esse é o revés que eu falei no começo. Esse é o revés. Yeah! Ó, eu quero que vocês, se assim puderem, porque eu sei que vocês vão ter que ler a legenda,
reparem na cara da mulher que tá no palco, dessa mina aí de cabelinho laranja. And she wants to sunbathe with you. You're gonna have... Come on up. You're gonna have 1 minute. Oh. Welcome. You're gonna stand right here. Natalie, what is your pitch to Nick in 3, 2, 1? We can both go to the gym at the same time and have a good time. Boa. Cardio at the gym and out of the gym. Yeah, boy. Cardio na academia e fora dela, parceiro. Que isso, hein? Porra, senti firmeza essa mina aí, decidida, hein, parceiro. He looks good. He's good in pink. Not everyone can and we can match. Nick, man, what are you thinking? She just came up for you. She gave the pitch. Are you interested? Olha a cara da mina, velho. Meio... Olha a cara da mina, mano. Meu Deus, cara. I'm definitely interested. Olha a cara dela. Women. Mano, às vezes, sério, às vezes eu sinto assim, maluco. Eu vejo você, como é que mulher se comporta. Eu fico, mano, boca aberta. Ela literalmente rejeitou o cara, mas olha a cara que ela faz, porque o maluco vai se dar bem no palco. Tipo assim, eu não te rejeitei, você tem que se manter rejeitado e mano, sabe, no chão. Eu não quero você se dando bem. Meu Deus, mano. Olha a cara dela, maluco. Meu Deus, mano. Você tá de brinques. Olha a cara dessa mina, maluco. Não dá, mano. Não dá. Meu parceiro, caraca, esses bagulhos me deixam boquiaberto, mano, sinceramente, cara. Sabe o que eu mais gostei nesse episódio, pra ser sincero, tá? É que, no final das contas, o maluco, ele manteve a sua postura firme, entendeu? Não foi, não ficou com aquela, tipo assim, tipo... Ele parece um cara de, sabe, de energia mais baixa, mas não ficou, tipo, chateado, não ficou reativo. Achei, uma postura de homenzinho, entendeu? Apesar dele ter essa personalidade, né? Tipo, cachorrinho bulldog francês, né? Parece muito aquele clássico maluco de São Paulo, centro de São Paulo, de final de semana, passeio com cachorrinho e tal. É um maluco que tem uma postura de homenzinho, gostei, cara, achei interessante. E quanto a essa mina que subiu no palco, maluco, vamos ser sensatos dizer, né? É uma red flagzinha, né? Cara. É a mina moderna, parceiro. Tipo assim, a mina parece gente fina, a mina mente aberta, né? Fácil de lidar com a situação. Mas a red flag já vinha aí, né? Tipo, já subiu no palco, já chegou dizendo pro maluco, ah, vamos fazer um cardio dentro da academia e depois, como uma atividade extracurricular, né? Um cardiozinho fora da academia. Ai, mano. E deu um beijão no maluco no palco descomplicadamente, né? A outra streamer, ela disse assim, ah, eu não consigo beijar tão rápido, mas a gente sabe que isso é só um, como é que se diz, né? Uma saída pela tangente pra não parecer muito fácil. E a outra mina, mano, dane-se, um beijo mesmo, dane-se. Eu quero saber a opinião de vocês, cara. Gostaram dessa análise? Gostaram desse episódio? Vocês querem mais? Eu posso tentar trazer mais de repente, tá? E aí, vamos comentar, meus caros. Por hoje é só, fiquem todos na mais perfeita ordem, tudo da Santa Paz. Já dizia um toquinho e o nosso eterno poeta Vinícius de Moraes. Eu fui.